Here's how Jason would have wanted it. Serve him up, let's go. Party down for Jason. What's up, guys? We are here in Charqueada for the last round of the Brazilian Motocross Nationals. The track is pretty good for this race. We are here with this KTM of my friend Gui Kyrillos. Let's have fun, wide open. Cara, tá pesado, muito pesado. Pesado pra porra. Mas tá legal, tá da hora. Nessa corrida vai ficar melhor. Primeira bateria da MX-2. Oh, você já viu que tem um bagulhinho aqui? Sujinho? Não sai. Não sai, você vai ter que limpar depois, tá sujo aqui, ó. Primeira bateria da MX-2 aqui agora, encharqueada e... pau no gato, mano. Feliz Natal!